agora a gente ainda tinha todo o caminho de volta até a porteira do Mirante para seguir em direção à porteira do Canyon Josafás. Apesar da gente estar bastante cansado ainda, o caminho se tornou mais fácil pelo fato da gente já ter perdido o medo e ter se acostumado com a diversidade do percurso. Porra, a volta foi bem mais fácil. Vai com a pedra. Deu? Ah, a volta foi um doce. E a partir desse momento a gente já está dentro da porteira em direção ao Canyon Josafás. O caminho é relativamente bem mais fácil, porém ainda assim com alagamentos e alguns trechos bem adversos. E aí, cara, agora foi. Thank you.
no bucho, tá no bucho, tá no bucho. Dale. E esse foi um trecho em que todo mundo já estava muito cansado, já estávamos há horas fazendo o percurso e tá aquele alagamento à direita estava realmente muito fundo. Decidimos então passar por fora dele, que era por dentro da parte de trilha ali pelas árvores. E, bom, como vocês vão poder ver, eu tomei meu segundo tombo, comprei meu segundo lote e não, eu não editei nada na imagem, eu realmente caí em câmera lenta. Porque simplesmente eu tava muito cansado e não conseguia mais segurar a moto. E após horas rodando e andando no terreno extremamente adverso, chegamos ao Canyon Josafás, que era o nosso destino final. Muito bonito lugar, o caminho realmente muito interessante e agora ainda teríamos toda a volta. Como é possível notar nesse momento, o alagamento estava tão fundo que a água quase bateu no banco da moto da frente, que era uma Tenere 250 também pilotada pelo JP,
E eu quase fiquei nesse alagamento também, porque ele tava em alguns pontos realmente muito fundo. Mas deu tudo certo. E logo adiante eu apresento imagens do que resultou aquela água próximo ao banco da moto dele. Esse é o filtro de água, Eduardo? É o filtro de ar? É filtro de ar, eu achei que era filtro de água. Filtro de barro, né? Olha aqui, gurizada. Sim, vamos deitar mais. E ainda assim, após a limpeza do filtro de ar e da vela, a moto andou ainda cerca de 170 km até em casa sem nenhum problema. É, gurizada. Sobrevivemos ao Josafás. Na verdade, o caminho mais complicado nós achamos do Mirante, que tinha muito mais obstáculos. A gente tá morto, todo mundo morto. Foi quantos quilômetros de off? 65 quilômetros de off, mas off de verdade, cara. Não era areinha, não. Pedra solta, alagamento, barro, muita pedra. Mas valeu. Valeu cada quilômetro. Valeu os tombos também. Cara, foi sensacional. Cara, mas é só o valeu. Valeu aí, Eduardo. Aí, gurizada. Dale. Essas são as motos sobreviventes. Visitem o Josafá, gurizada. Vale a pena. Mas venham com disposição.